saído de Maragogi, dos Recife de Maragogi, estamos indo agora para Tamandaré, né? E estamos aqui com Lars e a Gabi fazendo todo o serviço. Serviço braçal. Botando as velas para cima para decorar o serviço. Vamos sair daqui velejando para lá. Faz isso aqui. O almoço está sendo por conta do Masterchef Lars. Vamos ver o que vai sair. Quase tendo. Ali óleo. Lista de uma dessas. Aqui. Cadê ele? Peixe. Nós pegamos. Vamos ter o sashimi hoje. Que peixe bonito. Bom. Pegar mais um. E agora a gente fica com a mãe daqui. Olha, esse é grande, esse é grande. Olha, é irmão dele. É irmão. É irmão não, é. Sempre uma chuvinha, né? Faz parte do pacote. Praticamente estamos dentro do canal aqui de Tamandaré. Esse aqui é o Rio Formoso. Bateu certinho as coordenadas aqui do Navionix para entrar dentro do rio aqui, do Rio Formoso. Mesmo a gente seguindo, a gente tinha feito o trajeto no antecipado e fizemos o rastro junto com a lancha que está nos guiando para a gente ver se abateu o trajeto. Realmente o Navionix pela segunda vez bateu certinho pelas fotos de satélite, tá? Somente com as fotos de satélite. Profundidade boa de 4 metros sobrando, né? 5 metros, 6, até 10 metros de profundidade. E ali tem um resort.
bonito, por sinal. E vamos ver o que Tamandaré nos reserva. Praia de Carneiros, no Recife, nas piscinas naturais aqui, e estamos ali tomar uma caipirinha, feito pelo brother ali. Aê! É o aniversário da Gabi! 25 Parabéns pra você! Bolo de chocolate com goiabada, né? Gosta um pouco de goiabada. Nossa, que delícia! Come o docinho da festa, vai. Chegando ao fim, hein? Quero ir embora. Nos paraísos o tempo todo, mês, 6 semanas certinho. Embarcado. Só pra bonito. Cerveja todo dia. Eu sou obrigada a voltar pra casa, trabalhar. Ser adulto de novo. Ser adulto de novo. Dá paz pro Léo. Quando eu dar um no meu barco, eu vou obrigar ele a desamarrar um monte de sacolinha. Que isso fique registrado. É verdade. Eu vou amarrar um monte de sacolinha. Ô, seu doido. Cadê esse aqui, seu doido? Tchau, gente. Boa viagem pra vocês. Até a próxima. Mas foi muito legal. A estadia de 6 semanas da Gabriela foi muito bacana. O nosso bote tá tão vazio. Tá sobrando espaço. Só tem a gente agora. Estamos descendo da Praia de Carneiro.